Eu vou aproveitar que os senhores estão aí à toa mesmo, não estão fazendo nada, e vou lançar a minha candidatura. Eu sou candidato, embora não pareça. Muitos já começaram em piores condições e acabaram deixando o país em piores condições. Meus e minhas, senhores e senhoras, meu partido é o PSJ, Partido Sem Juscelino. Tão assobregético e camaleoso que vem me latinar nas conjuntivas abserviáceas para conspurcar a crisocilácea dos acarinídeos impubergitórios. E com que satisfação manifesto a sermenêutica na pretuberância das efervescências securitárias que catilinam a mesocerbácia para enoblefar a dianocésia purificosa das lotarinas. Queen! E disse o bem. Queen de vozes poderá nos aquilongar a passagem mênica da periferia básica para estruturar o caldeamento dos equinoláceos esburifinados? Não me entenderão aqueles que selvaminarem nas ebúrdias violáceas clínicas para conseguirem o quê? O quê? Pergunto eu e ninguém me responde. Porque ninguém entendeu bulu. Para conseguirem, meus senhores, nada mais, nada menos que o amadurecimento dos mazurpiai. Aos meus similitudinários, o evento capilar dos blandilóquios, demonstrando desta forma a equanimidade dos que não tagiverseiam nas iniblandas horas equinociais, confusos, semifusos, parafusos, linimento de Sloan e tricófero de Vargas.